Fala meu amigo, fala minha amiga, passando aqui para deixar uma palavra para abençoar o seu dia, tá? A sua noite, né? E a palavra que eu tenho para deixar para você é a seguinte: continue orando pelas pessoas que você ama, porque a oração é uma chave poderosa que ela vai aonde você não consegue ir, onde o físico não consegue ir, a sua oração vai. Então continue orando pela sua família, pelos seus filhos, pela sua casa de uma forma geral, porque você vai estar fazendo um depósito para ela se tornar uma pessoa mais que especial, porque já é especial se você está orando. Continue orando e abençoando vidas, que quando você ora, Deus sempre vai entrar em ação. Acredite, continue orando, não deixe de orar por quem você ama, tá bom? Fique com Deus, tenha uma excelente noite ou dia, né? Que Deus te abençoe.